Olha aí, esse é o espaço de Janira, onde vai ser feita a exposição do Instituto Êxodo, do artista plástico João Machado, que será em breve, que nós já falamos a data, né? Então vai ser nesse espaço aqui. Então vai ser muito legal, vai ser convidado bastante gente, vai ter uma promoção legal, convites. A gente vai trabalhar em cima do marketing, do evento e tal, mas essa é a sala especial de Janira aqui no centro de Petrópolis. E nós estamos aqui agora no Centro de Informações Turísticas, né? Você vai nos informar para a gente, né? Todas as os pontos turísticos aqui de Petrópolis. Você é responsável para informar para a gente. Seu nome é? Michele. Ali é a Michele, ela sabe tudo sobre turismo, hein? Então é isso aí, então. Michele, muito obrigado, então. Tá, depois você explica pra gente. Então tá registrado aqui aonde vai ser o evento do Instituto Êxodo, tá? É patrocinado pelo Proab, né? E os quadros, né? Pintados pelo artista brasileiro João Machado. Tá bom? Vamos em frente.